alma na sua mão. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? E aí, pessoal, tudo jóia? Estamos aí com o primeiro vídeo de coração do ano, então feliz ano feliz novo dia. Para vocês. Hoje é sábado 4, aniversário do coração, viu? Né? Birthday, quarentão. Ei, quarentão chegou. E aí nós estamos aqui comemorando. Eu, na verdade, agora nós já estamos com tudo prontinho aqui, só esperando os amigos chegarem. Já chegaram ali? E já chegou alguém? Já. Beleza, então. E aí, eu comecei a gravar aqui, preparando umas coisinhas aqui, comecei a gravar pra vocês e não fiz assim a introdução, então, né, tô fazendo agora a introdução do vídeo, mas... Oi! Preparei aqui uns patezinhos, umas coisinhas aqui, né? E aí a gente vai passar uma noitezinha com os amigos, né, filho? Yeah. Sim, oi pessoal, assim. Ah, ela tá toda feliz ali com o colar. Então agora eu vou deixar vocês aí com as coisinhas que já preparamos. E mais tarde volto com vocês aí, né? Vamos ali receber quem chegou, né? Vamos fazer bagunça ali. Coração mais uma vez com a faquinha especial dele, né? E essa leva de gordura aí, amor? É, magrinha. Essa tá menos que a outra. Tá. Aquela dali, ó, o coração teve que tirar um pouco, gente, porque tinha gordura na bicha, viu? Essa daí tá... Tá com menos gordura. Preparando aqui as carnes. Deixa eu continuar no meu patezinho. Eu estou começando aqui, gente, com essa berinjela. Eu vou assar essa berinjela com alho, pimenta. Só que eu comprei pimenta errada. Isso aqui não é pimenta. Eu achei que essa daqui era uma pimenta, assim, pouco... picante, e na verdade isso aqui nem é pimenta. Então o que que eu vou fazer? Eu tenho essa daqui, que eu tinha congelada ali, só que essa daqui é jalapeño, né? Então assim, ela é muito picante, muito forte. Eu uso bem pouquinha, morro de medo, na verdade. Mas eu quero também um pouquinho de pimenta aqui, assim, um pouquinho picante. Então eu vou colocar essa daqui, agora não sei se eu uso toda, né, coração? Acho que vai ser muita, né? Por mais que eu tenha duas berinjelas, ainda esse aqui eu acho que é muito, gente. Então, o que que eu fiz? Uns cortes aqui, ó. Fiz quatro. Um, dois, três, quatro cortes aqui, assim. Tô colocando alho aqui, já comecei a colocar aqui, ó. Vou colocar alho em um, pimenta em outro, alho em outro, pimenta em outro. Vou colocar, então, no caso aqui, metade dessa pimenta em uma e metade na outra. Quando eu tiver prontinho aqui, eu já mostro pra vocês. Piquei aqui, gente, o jalapeño e já desisti de usá-la. Porque eu abri uma pimenta dessa daqui que eu falei que não tinha, que não ardia. E vi que ela arde sim, gente, por dentro aqui, ó. Que ela arde, eu tinha mordido assim na pontinha. Então eu tava achando que não ardia nada. Então agora eu vou colocar dela aqui, ó. Só que eu vou colocar inteira, assim. Porque também vai que depois fica ardido demais, né? E então eu tô fazendo pra ficar assim, mais bem suave. Se picar, daí fica mais forte, né? Eu vou colocar ela inteira assim mesmo aqui. Olha, gente, como ficou. Alho aqui, pimenta aqui, mais alho e mais pimenta. Agora, eu coloquei aqui em cima do papel alumínio, que nós vamos enrolá-las no papel alumínio. Mas antes disso, eu vou colocar um pouquinho de sal e um pouquinho de azeite. E aí, vou fazer isso, enrolar. Tá dando pra ver, gente? Eu tô um pouco assim na correria aqui, então, mas tô tentando filmar aqui pra vocês um pouco. Um pouquinho de azeite de oliva aqui, um pouquinho de sal, mas depois, né, a gente vai ajustar o sal mais tarde. Esse barulhão ali, porque, né, estão assistindo televisão ali, as crianças. E agora um pouquinho de sal. Prontinho, enroladinhas aqui no papel. E aí nós vamos colocar aqui nessa travessa, caso solte algum suco dela. Mas acho que não, que eu enrolei com papel bem grande, um alumínio bem grande. Eu acho que não vai soltar não, porque nós queremos todo o suco. Se ela soltar, nós queremos pra fazer o nosso patê. E agora eu vou colocar pra assar. Meu forno já tá super aquecido ali, forno alto, tá, gente? É mais ou menos 230 graus. Eu tô com o meu aquecido a 400, 450, na verdade.
Vamos abrir aqui e vamos colocar ali pra cima. Eu já piquei o salsão, piquei bem miudinho, gente. Esse salsão dá um sabor maravilhoso nesse patê de frango. Eu vou usar 2 latinhas desse peito de frango e usei desse salsão. É bem a gosto. Ó, já dei uma desfiada boa no frango. Tirei ele da latinha, né? Escorri bem. Já dei uma desfiada e aí vou colocar agora aqui os ingredientes pra gente misturar. Fica mais fácil, né? Fazendo assim esse adiantamento aqui, ó. Meu salsão. É, agora só falta adicionar aqui a minha maionese. Gente, eu já coloquei. Eu coloquei salsão, coloquei cebolinha roxa picadinha e cheiro verde. Salsinha e cebolinha. Agora vou colocar a maionese e vamos colocar aí o que mais precisar, né? Um salzinho, uma pimentinha. Prontinha, gente. Prontinha. Eu adicionei aqui, não mostrei pra vocês, foi azeitona. Coloquei um pouquinho de azeitona. Tá tão saborosa que eu nem vou adicionar milho. Tá muito gostosa. Prontinha. Agora é só cobrir e colocar na geladeira. Agora eu vou colocar essa mandioca pra cozinhar. Já tô com uma água aqui, ó, bem salgadinha. Eu gosto que a minha mandioca cozinha e já pega aquele salzinho. Eu acho que fica tão gostoso. Depois eu quero fazer, gente, essa mandioca na air fryer com uma manteiguinha. Que é prático, né? Agora, gente, eu já estou preparando aqui uma saladinha. Eu vou fazer uma saladinha de milho. Eu coloquei aqui, tem 2 latas de milho. Aqui tem cebola roxa. Eu acho que deve ter aqui um 1/2 copo, ou talvez mais um pouquinho, mas é bem a gosto, sabe? Aqui tem um pimentão vermelho, mas pode ser o verde também. É que eu não tenho verde, então eu só tenho colorido, então vamos de vermelho. E aqui tem um pouquinho de coentro, um pouquinho de salsinha. Não quis colocar só coentro, porque a galera eu acho que não gosta tanto de coentro aqui. Então, pra não ficar muito forte, eu misturei com salsinha. E agora, eu tô tirando aqui, ó, já tirei a semente dessa pimenta, aquela pimenta. E vou picar miudinho, que vou adicionar ali também. Esse queijo também eu vou colocar ali. Esse queijo é o feta. É o feta cheese. E vou colocar aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Agora, dá uma misturadinha aqui. E aí nós vamos preparar também o molhinho. Olha que lindo, gente. Olha que lindo. E aí, nós vamos preparar o molho. Eu coloquei só um pouquinho desse queijo para começar e vou ajustando aqui. Sabe, a gente coloca, a gente ajusta as coisas de acordo com o nosso gosto, né, gente? Então, mas eu acho que vou colocar mais um pouquinho. Tá vendo como tem pouquinho queijo? Vou colocar mais um pouco. Gente, agora eu vou fazer um molhinho para colocar ali na nossa saladinha de milho. Eu coloquei aqui, tem 3 colheres bem cheia, sabe, de sopa de sour cream. Sour cream. Creme azedo. E aí, eu não vou colocar... Acho que eu não vou colocar muito ali, não. Porque eu usei feta cheese. E esse feta cheese, ele é bem... Ele já é bem azedinho, bem forte, né? Então, eu vou tomar cuidado com o meu molho. Inclusive, eu vou colocar limão aqui. Um suco de um limão. E eu vou usar o limão Meyer. Que eu encontrei hoje no mercado. Vou pegar ali pra mostrar pra vocês. Esse limão aqui, olha o tanto que eu comprei. Por quê? Esse limão, assim, a gente não acha ele com frequência no mercado. Esse aqui não é o siciliano, tá, gente? Ele é o Meyer. Ele é menor do que o siciliano. Eu já até usei um. E ele é mais adocicado. Então, pra essa receita aqui, vai cair como uma luva. Porque eu já tenho bastante azedinho, né? Então, ele é mais adocicado. Então, eu vou começar com metade dele. E vou ver se eu adiciono inteiro ou só a metade. Aí aqui, você pode colocar, se você gostar de cumim, pode colocar cumim. Eu não gosto, então não vou colocar. Eu coloquei o alho em pó, pode colocar cebola em pó também. Eu não tenho, então eu vou fazer com o que eu tenho, minha gente. Então, deixa eu partir aqui meu limão. Lavar e partir. Lavadinho. Dei uma furadinha nele com a faca, que olha, sai bastante. Fica fácil, né, de tirar o suco. Vou começar aqui com essa metade. Gente, esse limão é tão gostoso que
pode dar pra chupar assim puro. De tão gostoso, muito saboroso. Eu vou até ter que fazer alguma coisa, que eu comprei muito. Tava de 6 dólares esse tantão. É porque a época, sabe, gente? A época dele aqui é... Você encontra dezembro. Dezembro até maio, se eu não me engano. E aí eu aproveitei e peguei. Eu coloquei uma colher, mais ou menos, de chá aqui. De mel. No meu molinho. Como eu tô dizendo, né? Que estão tudo bem azedinho. O limão, a sour cream, né? O creme azedo. Mais o feta cheese. Então eu coloquei um pouquinho de mel aqui. E aí, vamos misturar aqui agora. Gente, eu esqueci de mostrar pra vocês. Eu misturei tudo e já coloquei aqui. Já finalizei com cheirinho verde. Mas ficou bem boa, assim. Eu não queria molho demais. Então ficou no ponto aqui pra mim. E aí tá pronta. Tô só agora, já tô cobrindo. E guardando. Tá pronto esse daqui. Cortar essa... Tenho duas baguetes aqui. Eu vou cortar pra fazer umas torradinhas. Eu coloquei ali o meu forno... Eu já tirei a berinjela. E abaixei o forno pra ficar em forno médio, né? Pra gente fazer as torradinhas. Por uma hora, gente, eu acho que não tinha falado com vocês, né, mas por uma hora que ficou, e agora, aqui, ó, ela solta, tá vendo, um pouquinho de aguinha, e tá morna, só tá morna, e eu vou agora tirar daqui, misturar tudo. Agora, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar umas cortadas assim, ó, com a faca, eu tô com a mão aqui, tá atrapalhando, mas eu vou cortar, só pra dar uma cortada na pele, mas a pele dela tá bem macinha, porque nós assamos por uma hora no papel, né? Então ela fica super macia. Mas cortando assim com a faca, evita de ficar alguma pele assim muito grande. Ó. Ó, deu uma cortada, gente, bem boa nela. Agora, com isso aqui, eu vou dar assim umas amassadas, ó. Triturando tudo, o alho que tava lá dentro, a pimenta, tudo. Aí se você não tem isso aqui, que isso aqui é novo, eu não tinha não, sabe, gente? Encontrei. Do dia que eu comprei isso aqui, é bom pra dar uma amassada, amassar batata também, ó. Mas aí dá pra fazer com um garfo também, minha gente. Olha, gente, a minha berinjela já está bem fria. Ela tem que estar fria, porque agora nós vamos colocar cebola, a salsinha. E aí, se tiver quente, não vai ficar uma cebola crocante, né? A salsinha já vai ficar toda murcha, cozida. Então, é bom colocar na berinjela fria. E eu vou adicionar também suco de um limão. Assim, aos poucos, eu vou colocar a gosto, porque é bem a gosto, tá? E sal. Você coloca a gosto sal e a quantidade aqui também. Eu acho que aqui deve ter mais de meio copo aqui, mas é tudo a gosto mesmo. Eu coloquei o suco desse limão aqui, gente, mas pode ser o limão, o verdinho. Pode ser aquele limão verde. Ó, esqueci de pegar o sal lá, coração. Precisamos de uma pitada aqui de sal. Pega o sal lá pra mamãe, filho, por favor. Cuidado.
times before. A velhinha que a minha amiga me deu de presente de Natal. Nosso patê de berinjela aqui, a saladinha de... Ui, derrubei um. A saladinha de milho aqui, e ali o patêzinho de frango. E aqui é uma mussarela fresca, que eu coloquei uma pimentinha, um salzinho e um azeite. Isso aqui é um molho, gente, que eu comprei. E aqui é uma tortilha de milho, bem boa, pra comer com patê, né, com esse molhinho. A Suzy catou que caiu no chão, cadê ela? Ah, tá danadinha! Comendo, você tá comendo chip, né, Suzy? Suzy. Coração, e aí, tá pronto o som? Já, prontinho. Prontinho? É. Isso aí. Deixa eu agora me aprontar, ó. Tá tudo pronto aqui, só esperando a galera. Aí, o pessoal tava perguntando, cadê o cadê bar? Cadê o porão? Cadê o porão? O porão tá aqui, gente. Deixa eu pegar esse aqui. O porão tá aqui, ó. Tô fazendo, gente, uma mandioquinha aqui na air fryer com manteiga. Eu dei uma tostadinha, leve tostada nessa manteiga. Ela já tá, começou a dar uma engrossadinha porque tá fria. E aí, eu vou passando aqui, ó. Eu já coloquei ela uns minutinhos ali na air fryer. E aí eu coloco manteiga e volto com ela pra lá. Pra ela ficar um pouquinho assim, crocante, né, mais dourada. Com isso, o coração tá aqui fazendo uma carninha. Tirando um pouco da gordura, porque tá muita. Demais, né, amor? Minha mandioca tá quase pronta. Mais uma levada. E as crianças estão assistindo TV. Vai, vai, o que você ia fazer, Adria? Que vergonha é essa? Você ia plantar bananeira? Pedaço tão bonito. É, delícia. Ó, minha mandioca ficou pronta. Minha mandioca ficou pronta, ó, gente. Só que eu tô fazendo... Ah, ficou umas grudadas ali, ó. Deixa eu tirar. Olha, gente, fica uma delícia. Passei uma manteiguinha e lá vamos nós de novo. Caninha e mandioquinha. Agora eu te peguei! Agora eu te peguei! Oh, meu Deus, que vergonha é essa, gente? Que vergonha é essa? Gente, eu não gravei muito pra vocês aqui embaixo por causa das músicas, né? Por causa de problema aqui no YouTube. Mas foi maravilhoso. Faltou 40 velas. Hora do parabéns. Temos bolo, né, Goiânia? Coração tá. Coração tá chique, ó. Dois bolos. Esse aqui, gente, é o três leite e esse é um tiramisu. Ué, Cauã, já soprou? Cauã. 1, 2, 3. Parabéns.
pra aí, casa. Vai, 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 vai. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it burn.